Vai de novo? Não. Não, tá pelo cima, Caralho, já passou um bocado de vez, velho. na brava, Esse queima o pé depois que saia lá, porque onde tem uma brasa no chinelo de alguém. Ah, não, vai sair. Ai, você tá. Ai, vai pesquisar ali, já é doido demais. A Fabrícia não quer nem saber, tem um foguinho acendendo aqui, ela tá esquentando. Só uma vez só, escorregou aqui. Eu e a Duda foi embora. Vai cair. A menininha querendo ir. Ô, Aline, vai não? Eu nem vim. Balançou só os peitos. Balança aí, Deus! Vai, Caio! Ô, Deus! Balança aí, Deus! Ô, Deus! Balança a banda. Balança lá, meu filho! Vai, Caio! Já quer, passar lá, já quer, mas